Enfim, vamos. Stars scratching on the night time. Father's eyes open to the quiet sky, open to the high clouds, rain to the street miles. On sunbound bound the town lags, shocked by the young love. Children thoughts flowing through the alleyways, dreaming boys chilling on the cold ground, laughing under canopies, living fast on slow fees, dragging their worn shoes, drinking their wild juice. Laughing under canopies, living fast on slow fees, dragging their worn shoes, drinking their wild juice. Laughing under canopies, living fast on slow fees, dragging their worn shoes, drinking their wild juice. Legal. Ramiro, nesse momento aí de contemporâneo, né, de circulação de músicas pela internet, SoundCloud, enfim, YouTube, como é que você está participando, né, e mostrando seu trabalho? Bom, eu fiz um site que está em inglês, até eu resolvi fazer o site finalmente quando eu estava no exterior, como forma de divulgar meu trabalho lá, claro, porque eu, além de gostar de tocar, era meu ganha-pão lá fora, então eu precisava também desse, ter algumas formas de mostrar meu trabalho lá, já que eu não conhecia ninguém, no networking não existia na Austrália, cheguei lá sozinho, não conhecia praticamente ninguém, conhecia alguns brasileiros, tinha alguns conhecidos brasileiros, mas então, para tu chegar e começar a tocar lá, eu acho que tu depende, tem que ter um material para apresentar alguma coisa. Então resolvi fazer esse site, tem algum texto ali com alguns comentários do Visnik e de algumas outras pessoas aqui do Brasil sobre o meu trabalho. E eu uso, tô tentando usar um pouco mais as redes sociais. Eu nunca fui muito para esse lado, assim, mas eu acho que é importante também tu fomentar todas essas áreas, assim, que eu acho que o artista hoje ele também depende, não é simplesmente a canção no violão, né? Acho que tu tem que conseguir criar toda uma atmosfera, acho que são várias coisas, vários fatores que... São várias camadas, né, de trabalho, né? O teu site qual é que é? É www.ramiromacedo.com.br. Ali tem alguns vídeos meus, algumas canções, alguns covers e músicas minhas. Ele tem um textinho em inglês. E em breve vai ser atualizado, espero sempre estar colocando coisas novas aí, conteúdo novo para... E tem uma ideia também de fazer um disco físico, um CD, enfim... Sim, sem dúvida. Esse é um plano que eu tenho. Eu acho que eu estou no momento certo, porque eu acho que eu precisava da viagem também. Eu acho que alguns sons antigos fecham muito bem com sons novos, apesar de eu estar compondo... Ultimamente eu tenho composto mais em inglês, mas eu acho que é uma mescla que pode ficar muito interessante. Eu consigo enxergar esse álbum ficando bem legal, assim, uma unidade interessante, sem ficar quadrado ou repetitivo. Então eu acho que é o momento certo para gravar. Estou aí aplicando em editais, tentando conseguir um financiamento. Aí até pensando em crowdfunding, né, que o pessoal, alguns amigos aí tentaram e deu certo, então por que não também pensar nisso? Legal. Lembrando então que o show Pássaro Vadio, ele vai acontecer então amanhã, 20h30 da noite,
no Meme Santo de Casa, ali na rua Lopo Gonçalves, 176, a partir das 8h30 da noite. Amir, brigadão pela tua participação aqui. Muito obrigado pelo convite, foi um prazer. Bom, e para encerrar, você vai tocar aqui tocar uma música que se chama Wild Love, que também é bem descritiva em relação à viagem, assim. Eu compus na Austrália, compus em Manly Beach, nas Northern Beaches ali. E é uma música que eu gosto bastante também, então, Wild Love. Wild love, won't you forget me? Walking down the dark many streets, don't reach out your hand to me. Wild soul, don't you regret the pain? Scratched and sweat, man, spinning down your swill. The forest in bloom is your house. The sun of a good heart falls. Your nature shines, your nature hurts. You're the nature side. Wild love, don't reach a shallow time. I know we're born wild across the lines. Dripping in life kinds. Wild soul, escape through this narrow light. Your wishes would never fit inside. Their fears cross our whole minds. The forest in blue is your house. The sun of a good heart falls. Your nature shines, your nature hurts. You're the nature side.